Mários, começando mais um videozinho. E bom, hoje, como vocês podem ver, já está carregando aí na tela. Estamos com o Euro Truck novamente. E vamos continuar outra viagem que eu comecei. Que, gente, que viagem difícil. É uma entrega super especial. Eu não posso bater, eu não posso arranhar. Eu vou até mostrar aqui pra vocês, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu não lembro qual que troca a câmera aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Nossa, a iluminação deu uma bugada, mas, ó. Olha o tamanho desse bagulho. Olha isso. Tá, vamos ligar logo. Vou vir aqui. Dá um aqui. Isso. E vambora, gente. Não posso sair da rota. Eu tenho que ficar na rota. Eu tenho que andar a 60 km. Eu descobri um botão, ó, que trava o piloto automático. Ó, não tô acelerando, ó. Daí ele vai acelerando sozinho pra mim. Vixi, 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 vixi. Opa. Quase que eu bati, hein? Nossa. Ok. Vamos com calma, porque esse negócio aqui atrás, ele é muito grande. Olha isso. Ups. Ah. Meu Deus! Vocês viram isso, né? Não. Vamos que vamos. Tô meio afobado, mais ou menos, mas vamos. Falta pouca coisa, 3 km, estamos quase lá. Vamos virando. Opa, vai virando, vai virando, vai virando, vai virando. Irando aí. Vamos. Terni descoberta. Terni, nome da cidade, que esse nome é feio. Tá pronto. Ok. É quase, hein? Vocês viram, né? Virar assim, né? Porque a gente tá carregando uma entrega super especial. Estamos chegando, gente. Vamos.
Uh-oh. Cento do dano aonde, gente? Isso aí, agora eu preocupei. Calma, vamos arrumar aqui. Ah, tá, não foi na carga. Ok. Aí tá de boa. Aqui é o lugarzinho ruim também, né? Gente do céu. Vamos. Que merda, hein? Meu caminhão ele virou do nada, eu não entendi o que aconteceu. Vamos que vamos. Estamos chegando. Ok, nossa. Opa. Ah, sim. Estamos chegando. Vamos. Só parar que agora a gente. Nossa! Upamos muito, já estamos agora nível 4 e total que a gente ganhou foi 9 mil, ganhamos 1 mil de XP, bom demais, você tá doido? Ah, agora eu posso usar pontos de melhoria, longas distâncias, carga de alto valor, carga frágil, entrega pontual, ecodireção... melhora irão te ajudar a minimizar o consumo de combustível particularmente. Entrega pontual, entrega algo importante rapidamente. Eu acho que eu vou upar esse aqui. Posso upar mais um? Perfeito. Perfecto, meu amigo. Perfecto. Olha só que bonito. Vamos lá. Vamos só, né? Que bonito. Vou terminar ali. Olha, rápido, hein? Rapaz. Au.
Perfeito. Gente, é com esse lindo caminhão que eu vou ficando por aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho que é muito importante. E é isso, até o próximo vídeo e fui! Falou!